No tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo, muita informação nesta tarde de hoje. Lembrando, eu fiz live mais cedo do sorteio da Libertadores. Vamos trazer agora aqui para vocês tanto a Libertadores como a Sul-Americana, os grupos, para vocês verem como é que ficou. Vamos falar sobre a compra da Arena do Grêmio, isso mesmo, temos muita informação nova sobre isso. Vamos falar sobre, claro, Douglas Costa, galera, Douglas Costa. Este é um assunto muito polêmico que a gente vai falar aqui. E também o Thiago Santos, que já está na Arena do Grêmio para se apresentar. Hoje ele mandou um recado para a torcida e a gente vai mostrar aqui para vocês também. Tudo isso, então fiquem ligados, não conhece o canal ainda. Se inscreve, deixa o like. Vamos, que o vídeo hoje tem bastante informação. Antes, gurizada, de começar o vídeo, quero lembrar que o vídeo é patrocinado pela One Futebol, o melhor aplicativo de futebol, onde vocês conseguem ver notícias, acompanhar os jogos e também assistir os jogos da Ligue 1 e da Bundesliga, com Neymar e companhia, Lewandowski lá na Bundesliga. Mano, tem muita coisa nesse aplicativo, então baixa aí, é de graça, até pra assistir o futebol é de graça, tudo de graça. Só clicar no link na descrição, vocês vão ser redirecionados, seja Android, seja iPhone, vai funcionar igual. Então, gurizada, primeiramente vamos falar sobre os grupos, tanto da Libertadores como da Sul-Americana, tá? Vou passar de forma mais rápida aí pra vocês, pra resumir, pra algumas pessoas que não entenderam, tá? Teve o sorteio dos potes, estavam tudo selecionados, né? Os times pra cada pote, e o sorteio se deu desta forma, tá, galera? Então, na Libertadores, tá, galera? Grupo A, Palmeiras, Defesa e Justiça, Universidade do Peru e G2. O que que é o G2, Noteg? Então, o G2, galera, é o confronto entre Grêmio e Independiente del Valle. Isso foi sorteado, então caímos no grupo do Palmeiras. Os outros grupos, grupo B, Olímpia do Paraguai, Internacional, Deportivo Táchira, Always Ready, da Bolívia, né? Grupo C, Boca Juniors, Barcelona do Equador, The Strongest e G4. O que que é o G4? É o confronto entre Santos e São Lourenço. O vencedor, então, cai no grupo do Boca Juniors. Lá no grupo D, temos River Plate, Independente Santa Fé, Fluminense e G3. G3, o que que é? É o confronto entre Junior Barranquilla e Bolívar. Pobre do Fluminense, né, galera? Nunca participa da Libertadores. Quando participa, cai no grupo do River. Coitado, né, mano? Vamos lá pro grupo E. São Paulo, Racing, Sport Cristal e Rentistas. Grupo F, Nacional, do Uruguai, Universidade Católica, Argentino Juniors e G1. O G1 é o confronto entre Libertad e Atlético Nacional. Grupo G, Flamengo, LDU, Vélez Sarsfield, União La Calheira. Grupo H, Cerro Porteño, Atlético Mineiro, América de Cali e Deportivo La Guaira. Sul-Americana, grupo A. Vamos lá, então. Rosário Central da Argentina, Roche Pato do Chile, 12 de outubro do Paraguai e o E4. O que que é o E4? É o eliminado do jogo entre São Lourenço e Santos. Lá no grupo B, temos Independente da Argentina, Bahia, Guabirá e Uruguai 1, que será entre Montevideo City ou o Fênix lá do Uruguai. Grupo C, Jorge Wilstermann, Arsenal, Ceará e E3, que é o eliminado de Bolívar e Júnior Barranquilla. Grupo D, Atlético Paranaense, Melgar do Peru, Alcas do Equador e Metropolitano da Venezuela. Grupo E, Corinthians, Sport Huancayo, River Plate do Paraguai e Uruguai 2, outro time do Uruguai, que vai ser entre Peñarol ou Cerro Largo. Grupo F, New Old Boys da Argentina, Palestino do Chile, Atlético Goianiense. E o E1, que é o eliminado entre Libertad e Atlético Nacional. Grupo G, Emelec, Tolima, Talheres e Bragantino. E no grupo H, Lanús, La Equidad, Araguá e E2. O que que é o E2? É o eliminado do Grêmio e Independente del Valle. E se Deus quiser, não seremos nós que estaremos nesse grupo, não será o Grêmio. Vamos bater na madeira que não vai ser o Imortal que estará na Sul-Americana e que a gente passe para a fase de grupos da Libertadores. Vamos para a grande notícia então do Douglas Costa, galera, que é o seguinte. A Juventus, que tá para liberar o Douglas Costa, né? Já que vai receber de volta, né, o Douglas Costa do Bayern de Munique, do empréstimo que ele tem até junho, que pode ser liberado até antes. A negociação é bem difícil, tá, galera? Pra ele voltar pro Grêmio.
porque ele tá vinculado à Juventus e ao Bayern de Munique. Esses dois times que ele tem essa encrenca. Porém, ele tem contrato aí com os italianos até 2022, cara. Com a Juventus até 30 de junho de 2022. E o seu staff tenta a sua liberação. Porém, um novo molde de negociações pode concretizar essa negociação com o Grêmio. É isso que pode deixar aí o Grêmio mais perto de contratar o Douglas Costa, que é o seguinte. De acordo com o Tutor Sport, a velha senhora quer a preferência de compra. Muita atenção nessa frase. Preferência de compra. Não quer dizer que ele vai ser trocado por esses jogadores instantaneamente. A Juventus está querendo preferência para comprar os jogadores quando forem negociados. Gui Azevedo, Wanderson e Pedro Lucas. O Douglas Costa aceita diminuir seu salário para voltar para o Grêmio e está otimista em relação à concretização deste negócio. Mas vale lembrar que o vice-presidente do Grêmio, Oderich, afirmou que o Douglas é uma joia da base do time, é um gremista nato. Além disso, que é uma contratação muito difícil, que depende de muitos aspectos. E esses aspectos já estão se concretizando, tá, galera? Então, se o Grêmio aceitar essa preferência, né, da Juventus para quando eles forem negociar esses jogadores, então, muito provavelmente, ele será liberado pela Juventus para negociar com o Grêmio. Isso vai ser maravilhoso. Vai ser maravilhoso, cara. Vamos esperar, porque tem muita coisa aí para acontecer nas próximas semanas, hein? Mas, galera, para mim, eu acho que a informação mais importante ainda é essa daqui, galera. Romildo Bolzan estava meio sumido, não estava mais falando sobre contratações, não andou mais dando entrevistas, estava bem apagado, né? Porém, numa reunião realizada nesta manhã, foi apenas um desfecho de uma série de 4 encontros que ocorrem desde dezembro entre as partes envolvidas referente à Arena do Grêmio, tá? Então, coordenada aí pela juíza Nádia Mara Zanella, participaram então dela os representantes da OAS, o Ministério Público Estadual, da construtora Albizia, da Procuradoria-Geral do Município PGM, da Arena Porto Alegrense, da construtora Caragounes e de integrantes do Grêmio, beleza? Então, nesta terça-feira, dia 6, o acordo foi quase fechado. A audiência iniciada às 13, às 15 horas, se estendeu aí até depois das 21, e um novo encontro foi agendado para esta sexta-feira, que é hoje. Então, a partir das 9 horas, a fim de proporcionar a assinatura da minuta, a reunião foi concluída após pouco mais de 4 horas, que foi dito o seguinte: foi um grande case de negociação e mediação que envolveu múltiplas partes, inclusive a administração pública. O acordo é fruto de muito e competente trabalho dos envolvidos, que foram incansáveis no estudo do caso e na busca de soluções viáveis. Minha equipe e eu ficamos honrados de ter participado deste fato histórico, destaca o advogado da Arena Porto Alegrense, Albizia, e da OAS Investimentos, o Eduardo Penha. O documento aí prevê que o Grêmio deve assumir o controle da Arena, porém a data foi alterada, galera. Então, antes, a negociação seria concluída até dia 31 de julho, porém agora o prazo é estipulado até 7 de outubro. E recentemente o presidente Romildo Bolzan já tinha demonstrado aí ceticismo na consolidação do acordo. Porém, o tricolor entrou agora de vez no auxílio às tratativas a partir de novembro de 2018. Na ocasião, o advogado e conselheiro do clube, Vladimir Kiely, ajudou a comprovar ao Tribunal de Conta do Estado a regularidade da proposta formulada para o acordo a partir da decisão da corte. Esse movimento abriu caminho para as negociações futuras no judiciário. Então, a informação que temos, que está chegando, galera, é o seguinte: foi assinado o acordo para a retomada das obras no entorno da arena e a conclusão das obras está prevista para 58 meses, a contar da aquisição da arena por parte do Grêmio, que vai ocorrer dia 7 de outubro. Então, as obras vão ser retomadas a partir do dia 7 de outubro, que será a data onde o Grêmio terá controle total sobre a Arena do Grêmio. Romildo Bolzan, mito, monstro, imortal, ele vai conseguir, velho, trazer aí
a arena do Grêmio pro Grêmio. O Grêmio vai ter controle total, o Grêmio vai adquirir arena. Ih, mano, eu vou dizer pra vocês, hein. Vai ter só, eu acho que um time aqui no Sul que vai ter um estádio que não é seu. E não é o Grêmio, hein. Meus amigos. Vamos, Tricolor. E temos um recadinho aí do Thiago Santos, que hoje cedo ele foi na arena do Grêmio, visitou sua nova casa e pôde conhecer ainda mais aí a história do clube. Então vamos ver o que que ele falou, qual foi o recado que ele mandou, qual foi o papo que ele deu aí pra nossa torcida. Vamos assistir. Fala, torcedor Tricolor, aqui é o Thiago Santos, novo volante do Grêmio. Quero aqui falar pra você que você pode contar comigo o que for dentro do campo e fora dele também. Eu quero vir aqui pra somar, vir aqui pra ajudar o Grêmio a conquistar coisas grandes, né? Eu tenho a ambição de ganhar título e eu quero aqui marcar a história também. É, conheci ali a história do clube e quero fazer parte dela. E a gente faz parte dela ganhando títulos, então essa é a minha ambição aqui dentro. É, poder entrar ali, lutar até o final. Quero ser um torcedor dentro do campo juntamente com vocês. Eu quero, pode confiar em mim que ali dentro ali eu vou dar vida, vou lutar até o final. Com certeza a gente vai conseguir coisas grandes. Então, somos imortal por isso, porque não desistimos nunca e vamos lutar até o final, viu? Valeu, grande abraço. É, mano, o cara tava nervoso, o cara ficou nervoso. Acho que a camisa pesou, hein? A camisa pesou, o cara ficou nervosão, hein? Mas é isso aí, Thiago Santos. Bem-vindo ao Imortal, vamos apoiar até o fim, galera. Não tem essa de ficar criticando o cara sem o cara ter jogado ainda. Se o Grêmio contratou, não é porque era um péssimo jogador. Ele tem suas qualidades, vamos ver como é que ele vai se adequar aí ao time do Renato. Beleza? As informações foram essas, galera. Lembrando que eu vou trazer mais informação em breve de outros times também, europeu e tudo mais. Então manda o vídeo, manda o canal aí pras pessoas, pros seus amigos, pra se inscrever. Vamos que vamos, rumo a 1 milhão de inscritos, quem sabe um dia. Vamos que vamos, um abraço, falou, fui!